O vídeo de hoje é um vídeo que eu sei que vocês adoram assistir. Sempre que eu coloco aqui no canal algum vídeo assim, vocês vão lá e dá chuva de comentários, chuva de like. Então eu quero vocês fazendo o mesmo nesse vídeo aqui. Hoje eu vou mostrar para vocês o apartamento que eu tô aqui no, na cidade de Sorocaba, no estado de São Paulo. É um apartamento que fica num condomínio, é óbvio. Fica mais ou menos no quarto andar. É um condomínio bem grande, tem bastante apartamento aqui, mas hoje eu vou mostrar para vocês o meu apartamento. Para quem não sabe, eu moro em Airbnb, eu sou nômade digital, ou seja, eu trabalho online e fico mudando de cidade de tempos em tempos. Então, se você quiser acompanhar um pouquinho mais essa aventura de várias outras cidades que eu já passei, se inscreve aqui no canal para você acompanhar toda essa aventura. Mas bora lá, deixa de enrolação, né? E vamos mostrar esse apartamento aqui. Bom, a entrada do apartamento é por aqui. Eu já deixo ali, obviamente, a minha máscara, né? Para sempre que eu for sair, já tá aqui, ó. No lugar certinho, só pegar ela e sair. Então, entrando aqui do lado direito, já tem uma mesa de jantar, que para mim não se tornou mesa de jantar, se tornou aqui espaço de trabalho. Inclusive, olha só que canal maravilhoso esse aqui. Então, aqui geralmente é onde eu trabalho, tem aqui o notebook da empresa. Deixa eu pegar a garrafinha de água, o mouse aqui do lado e algumas tractanas aqui atrás escondidinhas que eu não queria mostrar para vocês, mas estou mostrando. Que é as baterias da câmera e também o fone de ouvido. Então é aqui que eu passo de segunda a sexta, 8 horas por dia, trabalhando bastante. E logo aqui atrás da mesa de jantar, né, já tem a sala de estar. Começando, tem aqui essa cadeirinha que eu uso como ali uma mesinha de canto, assim, sabe? Para deixar o celular carregando, para deixar a carteira, deixar a chave, deixar tudo ali em cima. É um lugar que fica fácil de pegar aí. Quando tá assistindo TV, também colocar o refrigerante em cima, enfim. Fica aí muito, muito legal. É bastante útil essa mesinha aqui do lado. Aqui já tem um sofá. Para quem já me acompanha há mais tempo, sabe que eu não tenho sofá e pelo menos uns 3 anos que eu não tenho sofá, que eu não tinha um sofá. Então, assim, eu tô aproveitando muito nessa casa aqui, porque eu adoro sofá, eu acho um negócio muito útil na casa. Tanto aqui quanto as próximas casas que eu vou ficar também vão ter sofá, então assim, eu adoro, simplesmente adoro. Esse aqui é de um tecido bem interessante, é super confortável, eu gostei bastante dele. Ele é de um tecido, acho que chama camurça, não sei que tecido é esse, mas que me dá muito medo de manchar. Então, geralmente, o que eu faço? Não tá aqui agora, mas eu coloco um tecido grosso aqui em cima do sofá, deixo ele todo dia, para caso derramar alguma coisa, não ter perigo de manchar o sofá, até porque, né, o sofá não é meu, não tenho direito de estragar as coisas. Então agora eu tirei o tecido aqui de cima para mostrar para vocês, para fazer o tour, mas sempre fica com um tecidinho aqui em cima protegendo ele. Tem duas almofadinhas maravilhosas e sentando aqui no sofá, a gente tem, olha só, tem a TV aqui em cima, que infelizmente não está funcionando, mas a proprietária me avisou antes de eu vir para cá que ela não estava funcionando. Então sem problema, ela fica aí sempre desligadinha mesmo, porque eu nem tentei ligar ela nem nada. Aqui do lado tem um climatizador. Que nesses tempos quentes que tá aqui em Sorocaba tá sendo bastante útil, viu? Que ultimamente tá muito quente aqui. Muito quente mesmo. Eu nunca tinha usado um climatizador, eu achava que era algo, não sei, que não funcionava muito bem, mas eu gostei bastante. Você coloca a água ali embaixo nele e tem aqui a opção de umidificar o ar ou só de ventilar. Então é bem gostosinho assim, é muito útil mesmo. Tanto para dormir quanto para passar o dia, é muito, muito útil mesmo. Aqui do lado já tem uma janela que dá vista para um outro condomínio que está sendo construído. Tem aqui esse condomínio que está melhor construidinho já, já está bem desenvolvido. E aqui do lado tem um que está bem na base ainda, que eles trabalham ali o dia inteiro, de segunda a sexta, construindo esse condomínio. Então acaba sendo até um pouco barulhento, mas sendo horário útil, então é tranquilo assim. Durante a semana não tem problema nenhum. E lá atrás tem vários outros prédios. Tem aqui o prédio do Ibis, tem outros hotéis ali, outros prédios e tudo mais. Então aqui é um bairro bem tranquilinho assim, tem uma mata aqui para baixo, tem dia que eu escuto passarinho e tudo mais, assim, uma delícia. Gostei bastante da localização aqui desse apartamento. E saindo aqui da sala e tem uma portinha que dá para cozinha. Olha só, é uma cozinha extremamente bem equipada assim. Para quem assim como eu tem que passar o mês inteiro em casa de Airbnb, a gente acaba tendo uma necessidade muito grande de ter uma cozinha bem equipada para conseguir cozinhar, para conseguir fazer tudo, né? E esse aqui, sem dúvidas, é o apartamento mais bem equipado que eu já fiquei no Airbnb. Já fiquei em alguns vários apartamentos, esse aqui, sem dúvida, é o mais bem equipado, assim. Tem tudo, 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 tudo que eu preciso para passar o mês, tudo que eu teria numa casa que fosse minha, sabe? Então, assim, é extremamente bem equipado, tem tudo mesmo. Vou mostrar para vocês aqui agora
Mas assim, eu fiquei encantado de como é bem equipado o apartamento. Aqui do lado direito a gente tem uma geladeira enorme. Eu nunca tinha tido geladeira desse tamanho, principalmente inox, que eu acho muito linda. Então assim, ela fica praticamente toda vazia porque as coisinhas que eu compro não enchem nem um décimo do espaço que ela tem. Ela é muito boa mesmo. Tem esse pano de prato assim, que olha, eu quero muito ele pra mim. Ele é muito lindinho, ele é do Garfield. Olha que coisa mais fofa, gente. Não, eu adorei esse pano de prato, ele fica sempre aqui. Eu lavo ele e já coloco aqui de novo porque eu achei ele muito, muito, muito fofinho, todo colorido. Aqui do lado já tem o restante da cozinha, já tem aqui a pia, que já veio com bucha, com sabão também, tudo certinho. Aqui embaixo tem muitas panelas, de tudo quanto é tipo, tem chaleira, tem frigideira. Tem um monte de potinhos de plástico. Esses potinhos de plástico ficavam ali em cima. Mas agora eu explico pra vocês porque eu joguei eles aqui pra baixo. Joguei não, né? Eu coloquei eles aqui embaixo. Tem aqui vários outros utensílios: garfo, faca, peneira. Nossa, tem muita coisa mesmo. Eu não tinha um décimo disso aqui no antigo apartamento lá. Lá não tinha nada. Então aqui tem tudo muito bem equipadinho, dá pra cozinhar tranquilamente. Lá embaixo tem mais alguns panos de prato. Aqui em cima você vai ver que tem mais utensílios de cozinha. Olha só. Tem um monte de copo, de taça, de xícara, de tudo que vocês imaginarem. E aqui em cima as comidinhas. Essas não vieram no apartamento, é óbvio. Fui o que comprei, fui comprando as coisas deixando aqui em cima. Então eu tirei aqueles potinhos de plástico e algumas outras coisas. Eu coloquei lá pra baixo para que eu tenha espaço aqui em cima para guardar as comidas. Então eu deixo tudo em cima. Como vieram. Tem vários potinhos, eu coloquei o café no potinho, coloquei açúcar no potinho. Tá tudo separadinho aqui em potinhos. Daqui a mesma coisa, tem os pratos, tem sal, já veio até sal aqui, tem palitinho de dente e ali mais comidinhas que eu comprei e deixo tudo aqui. Aqui do lado esquerdo, deixa eu fechar o armário. Aqui do lado esquerdo a gente já tem o fogão, que é também um fogão muito bom, assim como a geladeira, assim, é sensacional. O forno dele, que eu uso bastante forno, eu gosto muito de fazer coisas no forno, né? De fazer pizza, de fazer waffles, de fazer um monte de coisa no forno, acaba sendo bastante útil para mim ter um forno que seja legal assim. E esse aqui cumpriu totalmente assim o que eu esperava. Ele é muito bom mesmo. Ele é de quatro bocas, todas funcionam muito bem, eu testei todas aqui, deu tudo certinho. E o forno também é sensacional. Aqui a gente tem uma continuação da cozinha dentro da lavanderia, que o espaço aqui é bem pequenininho, né? Acaba não cabendo aqui. Ela colocou essa mesinha dali que ficou super legal. A gente tem micro-ondas, tem cafeteira que eu uso todo dia, que é muito bom. Aqui embaixo, olha só, liquidificador, sanduicheira, coisas que raramente a gente encontra em Airbnb. Aqui tem tudinho, assim, dá pra fazer tudo que você imaginar. Só não tem batedeira, mas assim, batedeira não é algo tão útil assim, né? É muito raro a gente usar batedeira, então tá tudo certo, dá pra fazer tudo no liquidificador sem problema nenhum. Daqui já tem a área de serviço, que também é super bem equipada. Tem aqui o tanque para lavar roupa, que eu conectei a mangueira da máquina aqui. Ela vem com balde, vem com bacia, vem com os outros potinhos para lavar o banheiro, tudo certinho. Daqui tem máquina de lavar, isso é algo muito legal, vou mostrar para vocês agorinha. Mas tem aqui, ó, rodo, vassoura, pazinha, tudo certinho. E aqui a proprietária colocou esse tecido aqui em cima porque pega sol logo aqui em cima dela, né? Então, para não ficar pegando muito sol, não ter perigo de estragar, a gente coloca esse paninho aqui em cima para não ter problema. Mas aqui tem uma máquina muito boa que funciona super bem, de 10 quilos. Então, assim, para mim que sou sozinho, essa máquina aqui é gigantesca. Cabe aqui a roupa do mês inteiro, que eu tenho pouquinha coisa. Então, assim, cabe tudo aqui. E aqui em cima tem, ó, já vieram vários produtinhos de limpeza que eu achei super legal também. Então, eu cheguei na casa já tudo equipadinho, sabe? Tem multiuso, tem sabão em pó, tem amaciante. Já veio tudo aí certinho. Eu tô repondo, obviamente, né? Eu tô enchendo os potinhos de novo, tô comprando para repor, porque eu não vou só usar e deixar vazio, né? Conforme eu for usando, eu vou colocando ali mais um pouquinho para quando eu sair deixar no mesmo jeitinho que eu peguei. E aqui tem isso que eu não conhecia ainda, que tem esse canão aqui para fora. Eu percebi que em São Paulo isso é muito comum, mas em Goiás, por exemplo, eu nunca vi, que é um aquecedor a gás, que isso aqui ele geralmente aquece torneiras da casa ou aquece o chuveiro. Esse aqui, pelo que eu entendi, é só para o chuveiro da casa. Então o aquecimento ele acontece aqui. Lá no banheiro eu mostro para vocês como que funciona, mas o aquecimento todo ele acontece aqui na área de serviço. Não faz barulho nenhum, não tem cheiro, não tem nada. Só fica aí e ele funciona sozinho. Não precisa mexer em nada. Então saindo aqui para a cozinha, a gente vem para a sala. E ali a gente já tem o banheiro e os quartos. Então, deixa eu mostrar pra vocês o primeiro quarto.
Que pra mim não virou mais quarto, já virou a salinha de deixar a roupa secando. Então aqui é um quarto que não tem nada assim, não tem cama, não tem nada. Mas tem um colchão extra aqui na casa que dá pra colocar aqui, transformar isso aqui num quarto de visita sem problema nenhum. Mas vem aqui com gradinha pra estender roupa, tem varalzinho. Também tem uma janela aqui bem ventilada, que dá pra secar as roupas tranquilamente, né? Que tem a mesma visão ali da janela da sala. Então assim, é um ambiente bem legal pra secar roupa, é bem interessante isso aqui. Aqui a gente já tem o banheiro, olha a gente ali no espelho, deixa eu ligar a luz pra vocês. Quando eu ligar a luz, vocês vão reparar um barulho, quer ver? Conseguiram ouvir? Pois é, é o exaustor que tem aqui no banheiro. Como o banheiro não tem janela, ele tem esse exaustor que liga toda vez que você liga a lâmpada. Então não deixa a umidade aqui dentro, nem o mau cheiro, nada disso, né? Isso é bastante útil. Então é um banheiro bem legal, assim, tudo bem equipadinho, tudo certinho. Já veio com sabão pra mão, já veio ali com bom ar, já veio com papel higiênico, enfim, já veio muito, muito, muito bem equipado mesmo. Eu tô encantado. E também com esses tapetinhos maravilhosos de crochê, que coisa mais fofa do mundo, que eu já lavei eles e coloquei de novo, porque assim, eu achei eles muito fofinhos. Aqui do lado a gente tem o banheiro, tem a divisóriazinha. E o banheiro, o chuveiro, como eu falei pra vocês, ele tem aqui, ó, duas torneirinhas. Uma essa aqui é de água quente, que essa é bem quente, que puxa lá daquele aquecedor. E aqui de água fria, então você vai torcendo ali e regulando a água da forma que você achar mais legal. É a segunda vez que eu uso isso aqui. A primeira vez foi num hotel, eu não sabia que isso eu tinha em casa de pessoas normais, assim. Achei bem interessante descobrir isso. E aqui eu deixo meus produtinhos de banho todos aqui no banheiro. Agora aqui, ó, virando pra esquerda, a gente já tem o quarto de casal, que no caso não é só casal, é só eu sozinho mesmo. Entrando aqui, ele é bastante espaçoso, não sei se você vai ter uma noção, mas tem todo um corredor aqui, ó. Um corredorzinho bem grande, bem espaçoso, e chega aqui no quarto. Aqui do lado esquerdo tem um espaço grandão, que dá pra colocar a mala, pra quem vem com muita mala, pra deixar tudo aqui certinho. Ou também utilizar aquele colchão extra ali que eu falei, né? Ao invés de colocar no outro quarto, dá pra colocar aqui também e ter quatro pessoas no mesmo quarto. Tem o ventilador, tem meu tênis. E de cá já tem a cama de casal, que ela é bastante confortável. Eu gostei bastante, assim. É um estilo de cama que eu gosto bastante. E tem ele também um espelhinho que eu costumo ver, que ele é um pouco mais baixinho, né? Eu sou alto, então ele fica mais alto e fica baixo pra mim. Tem aqui uma escrivaninha, né? Tem uma mesinha aqui do lado. Já vem com todo esse jogo de cama, já vem com a cobertinha, que é muito gostosa, muito massinha essa cobertinha. Eu gostei demais. Usei ela quase todo dia. Tem aqui já os dois travesseirinhos. E aqui dentro, olha que legal. Eu falei pra vocês que é super bem equipado e realmente é muito bem equipado. Já vem com um monte de roupa de cama, já vem com toalhinha de rosto, assim, um monte mesmo. Então dá pra você ir trocando aí sempre durante a sua estadia, vai lavando, trocando. Então é super legal. Aqui no restante tá um caos, né? Porque são minhas coisas. Eu usei essa última porta aqui pra guardar a mala, a mochila. Aqui tem mais coberta, uma coberta bem grossona. Tem outra coberta aqui embaixo, um cobertor, né? Então assim, tem bastante, bastante coisa mesmo que já vem na casa. Tem alguns cabides também, coloquei minhas roupas aqui dentro. Tem o restante das minhas roupas, enfim, no restante é tudo roupa e coisas minhas. Aliás, os de baixo todos vazios, né? Quando tem tanta coisa assim. Só usei as gavetinhas aqui de cima mesmo pra colocar minhas coisas. Então, aqui do quarto é basicamente isso, é um quarto bastante espaçoso, muito legal, muito confortável. Então assim, como eu falei pra vocês, é uma casa super confortável, que traz tudo que a gente precisa pro dia a dia, né? Pra gente que vive na estrada, a gente acaba precisando que as casas tenham muitos equipamentos, tenham muitas coisas. Então chegar no Airbnb, que é super bem equipado, que tem um valor super legal, é muito bom, sabe? A gente se sente em casa mesmo, eu tô me sentindo em casa aqui em Sorocaba, assim. Até com dorzinho no coração de saber que eu vou ter que ir embora. Porque Curitiba foi muito legal. Mas aqui, assim, eu tô adorando a casa, principalmente. Porque tem literalmente tudo que eu preciso pro meu dia a dia. Então, assim, isso ajuda demais a gente aí que vive na estrada, como eu falei, né? O condomínio aqui também conta com uma área de lazer. Tem piscina, tem alguns parquinhos. Parquinhos não, eu digo parquinho no sentido de gramado, com algumas plantas, né, e tudo mais. Tem alguns bancos ali espalhados pelo condomínio que dá pra você sentar, ficar descansando, pegar um sol. Eu gosto bastante de descer lá pra trabalhar, então eu trabalho ali a tarde toda. Tem um Wi-Fi aqui, que ele é gratuito, que é da Net Claro.
Então dá pra você usar lá fora também, que é bem tranquilo. Então assim, super, super, super bem equipado mesmo, vale muito a pena. Se você quiser conhecer, quiser morar aqui um tempo, né? Esse apartamento, como eu disse, ele é alugado pelo Airbnb. Então eu deixei o link aqui no primeiro link da descrição, é só você clicar ali, você pode fazer sua reserva e conversar com a proprietária, que ela é uma pessoa super legal, super prestativa, super fofa. Ela responde todo mundo ali, bem legal, tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que vocês tenham gostado de conhecer aqui um pouquinho da minha casa, digamos assim, tá bom? Então se inscreve aqui no canal para acompanhar a minha vida nômade pelo Brasil e te vejo no próximo vídeo. Até mais!